Reajo com profunda preocupação às declarações do Ministério das Finanças e do Ministro das Finanças feitas ontem e hoje a propósito da situação orçamental do país. Preocupação porque elas revelam uma de duas coisas que são negativas para o país. Ou uma profunda impreparação da equipa política e do Ministro das Finanças em particular, ou então a utilização da falsidade como instrumento de combate político no início, aliás, desta legislatura. Vamos aos factos. No dia 1 de abril, onde foi feita a transição de pasta, informei de forma rigorosa a nova equipa e o Ministro das Finanças em particular, com todo o rigor, detalhe e profundidade, com os dados públicos e dados não públicos da situação financeira do país. O país não tem nenhum problema de natureza orçamental, pelo contrário, como o próprio Governo reconheceu há 15 dias atrás, e os senhores jornalistas têm o documento, o país encaminha-se de novo para um novo saldo superávit orçamental durante o ano de 2024. E por isso eu só queria apelidar este momento lamentável, fruto ou de ineptidão técnica, o que seria altamente preocupante, ou então da adoção da falsidade política para poder transformar as finanças públicas portuguesas num campo de combate político.